bailarinas aqui, por favor. Isso, vira, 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 virou, virou. Deixa eu ver o que que é. A gravação de um CD e de um DVD. Que bacana. Deixa eu ver aqui, olha. A AMS, segura aqui, mãe, por favor. Eu quero agradecer a AMS Music, o presidente da AMS Music, tá? O Abraão Maciel. Cadê o Abraão? Ô, Abraão, como que vai, Abraão? Me presta o microfone aqui, tá bom, Abraão? Como que vai, meu irmão? Microfone aqui. E você veio oferecer o quê? Um DVD e o CD, Abraão? Pode falar. É isso aí, a AMS Music. É um prazer porque a AMS Music ela tem um fascínio por história de superação. E nós não podíamos deixar, através do convite da sua produção, oferecer CD e DVD para a família Wesley. Olha que bacana, gente. Você canta, mas tem dificuldade em conseguir uma oportunidade valiosa para mostrar o seu talento? Não consegue uma chance para finalmente lançar sua música e conquistar milhares de fãs pelo Brasil? Então, o Publi Music tem a solução perfeita para você mostrar ao mundo seu talento e finalmente ganhar a chance que tanto esperava para conseguir realizar seu sonho e ainda ganhar muitos prêmios como uma viagem, live session e R$1.500. E é o seguinte, basta se inscrever gratuitamente, gravar um vídeo da música oficial e postar nas suas redes sociais, com a descrição padrão. Pronto, agora é só torcer para que seu vídeo seja escolhido por um dos jurados. Essa é a oportunidade perfeita para você se destacar e encantar o Brasil com seu talento. Acesse www.publimusic.com.br.